Olá, tudo bem contigo? Como resolver 150% de 4? Já vai deixando aquele like, tá? Todo especial. Pegamos o 4, tá? Multiplicamos por 150 e dividimos por 100, tá? Uma forma aí bem rápida, né? De encontrar 150% de 4, tá? 4 vezes 15 é 60. 60 dividido por 10 dá 6. Não sai do vídeo agora, tá? Então, 150% de 4 é um pouco mais do que 4. É 100%, né, de 4 mais a metade de 4. No caso, a metade de 4 é 2, né? Olha na descrição do vídeo, né? Se você quiser aprender mais de matemática, nós ajudamos lá, tá? Tem um link na descrição. Verifique aí se está ativado as notificações, tá? Muita gente se inscreveu no nosso canal e não ativou as notificações. Preciso aí que você, né, faça um comentário, curta e compartilha. Faça algo aí por nós, tá? Nosso canal vai agradecer. Deus, ele te ama e tem um propósito especial na sua vida.